comissão organizadora do Carnaval em Pindamonhangaba realizou, na terça-feira, dia 24 de novembro, a primeira reunião com os responsáveis pelos blocos carnavalescos interessados em participar da Festa de Momo em 2016. Entre outros assuntos debatidos, está a possibilidade do desfile dos blocos na Avenida do Samba ser realizado em 2 dias, sendo 4 blocos no domingo e outros 10, até o momento confirmados, no encerramento do Carnaval na terça-feira. O pedido foi feito pelos representantes dos blocos e será avaliado pela comissão organizadora. Hoje nós tivemos a primeira reunião com os blocos carnavalescos. Nós estamos aí decidindo aí os dias certinho que os blocos desfilarem. Vamos ter também a programação na Avenida do Samba, né, que vamos ter as bandas, também vamos ter a programação na Praça do Quartel e provavelmente nós vamos ter aí 2 dias de desfile, mas ainda será definido, né, então a gente vai levar para a comissão organizadora de carnaval, dependendo aí do resultado, a gente está ouvindo todos, né, toda a preferência e a gente vai com certeza verificar a melhor maneira de atendê-los, voltando aí o carnaval para uma programação de 2 dias para os blocos. Nessa primeira reunião foi decidido aqui, 14 blocos, né, participaram, talvez ainda tenha mais alguns blocos que venham a participar dessa segunda reunião. Essa segunda reunião provavelmente na próxima terça-feira, onde já serão definidos, inclusive, a ordem dos desfiles, é isso? Exatamente, hoje é o primeiro passo, né, nós convidamos todos os blocos que estão cadastrados e também reforço aí para que os blocos que queiram ir participar de alguma programação paralela, né, em seu bairro, para que nos procure o Departamento de Turismo, faça um cadastro para que possamos estar apoiando aí uma logística, principalmente com policiamento, a parte de infraestrutura de trânsito, para que os blocos façam parte da programação oficial. Porque, na verdade, o carnaval é de Pindamonhangaba, né? Não é o carnaval da prefeitura, é o carnaval de Pindamonhangaba. Então, nós procuramos aí buscar todos os blocos que se organizam nos seus bairros para que possam fazer parte de um cadastro, para que a gente possa estar ciente, fazendo parte da programação oficial. Então, a segunda reunião, que será na próxima terça-feira, nós já teremos aí definições concretas, os dias e os horários e as ordens dos desfiles. Quando você fala dos blocos paralelos, são o Bloco do Cupim, Bloco do Socó, esses blocos que já tem uma programação, né, que já faz parte também do calendário da cidade. Exatamente, nós temos o Bloco do Socó, temos o Bloco do Cupim, que sai lá no distrito de Moreira César, mas é legal também, tem o Bloco da Ferroviária, que faz lá o seu carnaval saindo pelas ruas da cidade. Então a gente pede para que todos nos procurem, coloquem na programação oficial, porque a gente vai ter um apoio de uma logística com segurança, até mesmo a parte de trânsito, fica muito mais fácil para a gente se organizar. Os blocos que têm interesse de ter uma organização independente do desfile oficial na avenida, também pode nos procurar para a gente poder aí dar um apoio de uma logística aí da Prefeitura de Pindamonhangaba. Nos últimos anos, o desfile dos blocos vem sendo realizado somente na terça-feira. 14 blocos interessados em desfilar na avenida e outros blocos com programação própria participaram desta primeira reunião do Carnaval 2016. Uma segunda reunião ficou agendada para a próxima terça-feira, dia 2 de dezembro, às 19 horas no auditório da Prefeitura. Segundo a organização, neste dia será acertado todos os detalhes e definido a ordem do desfile dos blocos no Carnaval de 2016.